Boa tarde, pessoal. Aqui é Fernando Vieira, do blog Trend Follow em Bovespa. Hoje, 31 de maio de 2013. Como sempre, vamos fazer nossa análise semanal com aquela carteira de 15 ativos exemplificativos de como é seguir tendência utilizando alguns ativos do Ibovespa. Lembrando que essa análise é sempre pelo sistema Ilo Vieira Qualificado, um sistema que observa no gráfico mensal o viés de tendência vigente para assim procurar entradas no gráfico semanal. Dessa forma, nós conseguimos maior efetividade em relação à taxa de acerto nos ativos acompanhados. Além dos ativos que normalmente nós fazemos análises, também trataremos de alguns outros ativos a pedidos. Muitas pessoas estão pedindo análise de outros ativos, vamos passar por alguns deles. Mas sem mais delongas, vamos passar para a análise do índice Ibovespa. Bom, pessoal, o índice Bovespa essa semana teve uma queda bastante acentuada, parou aí nos 53.506 pontos, caiu 5%, exatamente 5%. A próxima faixa de suporte é nessa região dos 52.350 pontos, justamente uma região onde houve uma concentração de fundos anterior. Continuamos aí com high low em modo venda, o MACD continua em vias de baixa. Média de 9 em amarelo apontando para baixo, média de 40 períodos também apontando para baixo. O viés mensal continua negativo, apesar de eu não acreditar muito em simetrias. Vocês podem observar, se a gente traçar uma linha vertical, nós podemos observar aqui um V invertido, um V ascendente e aqui um V invertido, um V ascendente. Então, simetricamente falando, o próximo movimento seria bater aqui nessa região e voltar a subir, repetindo essa pernada de alta. Eu, particularmente, não acredito muito em simetrias, prefiro analisar o mercado reagindo às suas movimentações. E isso é o que o seguidor de tendências faz. Dessa forma, a gente não fica chateado quando o mercado, entre aspas, não faz o que a gente queria. A gente apenas reage à movimentação do mercado e, tendo mais humildade, vamos ter mais atenção ao manejo de risco e vamos entender que a nossa torcida não leva a nada, né? Só leva a decepções. Então, essa é a análise do índice Bovespa, né? Continua no viés bem baixista. Próxima região de suporte, 52.356 pontos. Lembrando que essa análise do índice não representa nada em relação às posições que nós detemos, é apenas um panorama geral do mercado. Vamos passar para a análise dos ativos que acompanhamos naquela carteira fixa teórica. Arteris, essa semana, nos dá um sinal de saída inequívoco. O high low foi violado bastante, inclusive, né? Violou bastante o nível do high low, que estava mais ou menos nesse patamar. Queda de 7% na semana, caiu forte. Nos indica, o high low passou para modo venda, sinal de saída. Lembra que a nossa entrada foi aqui nesse ponto, uma entrada tática atrasada nesse círculo em vermelho, justamente que em razão do sinal clássico ter sido dado com um candle de grande amplitude. Então, procuramos uma próxima faixa de suporte de uma possível correção, que foi justamente a máxima da semana passada. Outro ponto seria essa congestão aqui em topo, né, que seria um retângulo em topo. Preferimos um ponto de entrada mais, digamos assim, modesto. Fizemos a entrada nesse ponto e vamos sair da operação aqui agora com a lucratividade aproximada de 2,8%. Chegamos a ter aí uma valorização de 14, quase 15 e saímos com 2. Nesse ponto mostra interessante também a gente ficar atento para realizações parciais. Particularmente, eu gosto de fazer realizações parciais próximo aos 20%, quando nós não temos nenhum tipo de resistência próxima no ativo, como era o caso. O meu ponto de realização parcial estava mais ou menos aí nos 20% de lucro. Não foi o caso, não fiz a realização parcial e saímos com 2%. Não temos nada a que contestar, vamos sair simplesmente de artéres ficando líquido de fora. Braskem, nossa entrada foi início de janeiro de 2013. Essa semana tivemos uma queda de 1%, caiu bem pouco se comparado em relação ao próprio índice. Seguimos no ativo. O high low está bem distante dos preços, não temos nada a fazer. Até o momento temos uma lucratividade aproximada de 20%. Esse ativo sim já possibilitaria uma realização parcial. Observem que essa resistência foi rompida pelo ativo e agora o ativo faz aí um pullback sobre essa resistência rompida, que funciona agora como um suporte.
Uma bonita movimentação aí de Braskem e sugere a continuação dessa movimentação autista, dessa tendência de alta. Vamos manter o ativo. Randon, outro ativo que sentiu bastante essa semana, queda de 3,6%. Sentiu suporte aqui exatamente na média exponencial de 9, onde o ativo parou. Nosso ponto de entrada foi nessa faixa aqui em verde. Temos uma lucratividade aproximada aí de 6%. Mantemos posição no ativo, não temos nada a fazer. O high-low já está acima do nosso ponto de entrada, então o risco teórico aqui na operação é zero. HGTX, essa sim, sentiu fortemente a queda do índice Bovespa. Ela continua aí oscilando nesse retângulo aqui, nesse retângulo de congestão, né, na tendência lateral. Já temos vários toques, tanto na parte superior quanto na parte inferior. Não fizemos nem essa entrada, que foi um sinal falso, seria um sinal falso gerado, e nem fizemos essa entrada, uma vez que o viés mensal ainda é de baixa, aqui representado pela fita vermelha na base do gráfico. Em razão do viés mensal ser de baixa, nós não fizemos a entrada e nos privamos de um sinal falso. Então, em HGX, o high low ainda não foi violado, mas continuamos líquidos e de fora. O MACD já passou para viés de baixa. Lelys Blanc, do mesmo ramo da HGTX, né? Uma empresa com excelentes fundamentos, que faz bonitas movimentações autistas, mas desde que nos deu um sinal de saída aqui nos idos de maio de 2012, ou seja, tem mais de um ano que estamos de fora, o ativo seguiu caindo e já conta com a queda de 23% desde o nosso ponto de saída. Continuamos líquidos de fora, sem querer antecipar entradas, duas entradas falsas foram, digamos assim, filtradas, esses dois pontos de entrada não foram tomados, que dariam sinais falsos, justamente porque observamos o viés mensal do mesmo ativo a ser operado. Então, continuamos líquidos de fora de Lelys Blanc. Ezetec, pessoal, fez uma bonita movimentação nas últimas semanas, ficou bastante tempo congestionado nesse retângulo em topo. Quando rompeu, subiu muito forte, 4 semanas de alta, e essa semana cai forte, 5,1%. Nesse momento, nós temos o high low em modo compra, MACD em viés de alta, ou seja, linha MACD em verde acima da linha vermelha do sinal, média de 9 subindo. Temos três requisitos do semanal. Mas agora, nós estamos no, na última semana de maio, nós vamos olhar o viés mensal do ativo. E olhando no próprio gráfico mensal do mesmo ativo que acompanhamos, denotamos que aqui é um ponto de entrada clássico pelo nosso sistema. Foi acionado o viés de alta mensal e autorizada a entrada no ativo. Entretanto, observem, o ativo nessa semana já se aproximou da média de 9, mas nós podemos observar que após uma movimentação como essa, um grande candle de 5,1%, tende a movimentação a pelo menos se aproximar ainda mais da média de 9, que está aí nos R$ 29. Então, buscando entrar num ponto ainda mais interessante, pessoalmente colocarei uma ordem de entrada aqui aos 29,11, 29,12, ponto de compra. 29,11 vai ser meu ponto de compra, um start de compra, que eu vou deixar para a próxima semana, justamente visando entrar ainda num ponto mais interessante. Justamente porque normalmente após um forte rompimento de um retângulo em topo, os preços tendem a fazer um pullback justamente sobre essa resistência que agora vai funcionar como suporte. Então, sabedor dessa dinâmica do mercado, o mercado nunca sobe em linha reta, podemos ter uma tática de entrada atrasada, é isso que vamos fazer. Ponto de entrada a 29,11. Lembrando que isso aqui não é indicação de compra, pessoal, é apenas mostrando como é que funciona seguir nosso método na Bovespa. Então, Ezetec nos dá um sinal de entrada clássico e vamos adotar um start de compra a partir da próxima semana, nessa faixa aí acima dos R$ 29, próximo à média de 9, como um ponto de entrada tática atrasada. Magnesita, outro ativo com a queda bem acentuada de 5%, viola o high low que passa para modo venda. Estamos de fora do ativo desde final de janeiro. Desde que saímos, o ativo seguiu caindo, queda de 11%. Cada dia nos mostra o quão tranquilo é seguir tendências, uma vez que quando o mercado vira ou mostra simplesmente fraqueza, preventivamente saímos das posições e ficamos bem tranquilos de fora, vendo alguns ativos aí derreterem. Então, continuamos aí líquidos de fora de Magnesita.
JHSF3, ao contrário de EZTEC, que é do mesmo ramo de construção civil, segue caindo. Desde o nosso ponto de saída, o ativo já caiu 18% e continuamos líquidos de fora, nada a fazer. Eternit, pessoal, Eternit essa semana teve uma queda aí de 1%, mas fator bem interessante é que a Eternit já bateu aqui, ó, nessa região, que é uma região que claramente nós observamos uma faixa de resistência, né? Observem topos aqui nessa região que foram formados aí no ano passado, em agosto do ano passado. Então, essa região, por ser uma região de topos, normalmente a gente vai encontrar um pouco de resistência aí para os preços passarem dessa faixa. Inclusive, ele vai fazendo aí um candle que muitos chamam aí de estrela cadente. Nesse momento, previamente ao meu ponto de entrada, eu já visualizei que isso aqui é uma faixa de resistência, uma faixa onde os preços vão ter uma certa dificuldade de passar, porque psicologicamente, para as pessoas, para a maioria das pessoas, isso aqui é um ponto onde os preços vão, digamos assim, ficar entre aspas caros para elas. Elas entendem que aqui é um ponto que deveriam vender. Como eu gosto de fazer também realizações parciais, eu adotei uma realização parcial aqui na faixa dos 10,10, 10,12, justamente nesse ponto, um pouco antes, dessa faixa, pegando aqui desde o meu ponto de entrada, fazendo uma realização parcial mais ou menos nessa faixa, com a lucratividade aí aproximada de 18 a 19% do ponto de entrada. Então já fiz minha realização parcial, sigo agora com a outra metade da posição com stop automático a escolher abaixo desse fundo, né? E agora risco teórico zero, já executei metade, já botei no bolso mais de 10, uns 9% da lucratividade aí dessa operação, na metade das minhas posições. E agora fico tranquilo aguardando, seja ser estopado, seja ser rompido essa resistência. As realizações parciais não dão muita tranquilidade para seguir tendências, uma vez que muitas pessoas se sentem muito angustiadas de ver um ativo já dando aí quase 19, 18% e não terem realizado nada. Então, visando fazer um giro inteligente do dinheiro, liberando para novas entradas e também dar maior tranquilidade aí no sistema, eu adoto ainda essas realizações parciais, como foi feito agora em ETA. Nada a fazer, o máximo que pode ser feito é uma realização parcial e continuamos a operação. Nunca saindo totalmente de uma operação vencedora como essa. MYPK3, viola o High Lock Activator, ao contrário da Bovespa, com alta de 4,3%, MACD em viés de baixa e no mensal viés de baixa. Nada a fazer, continuamos líquidos de fora. A OGX, apesar de não fazer parte aí da carteira dos ativos que acompanhamos, vale a pena mostrar que desde o ponto de saída o ativo seguiu caindo. Essa semana uma queda de 22%, quase 23%. Seria interessante esse ativo fazer um fundo acima do fundo anterior para mostrar um viés um pouco mais altista, mas não é o que está acontecendo. Se perder esse fundo, novas quedas poderão ser acentuadas, tá? O MACD já está em viés de alta, mas o High Low em viés de baixa, o viés mensal do ativo deu uma melhorada, fechou esse mês em alta. A partir do próximo mês teríamos um viés altista, mas o ativo mostra muita fraqueza, uma vez que o High Low não está violado, não temos pontos de entrada. Aqui somente posições vendidas, lembrando que é um ativo de muita volatilidade e pessoalmente eu prefiro não operar. DETEX 3, ativo essa semana, tem uma queda de 1,6%. Observe que mais uma vez bateu o nosso stop manual. Quantas vezes o ativo bateu? 1, 2, 3, 4 vezes. Se tivéssemos os stops automáticos, teríamos saído. Como nosso stop é manual, continuamos na operação em DETEX. Uma lucratividade pífia aí de 2%. Sentiu suporte na média de 9, mas vamos manter o ativo, nada a fazer, manter DETEX. Ambev 4, que vamos seguir em substituição à Ambev 3, queda de 4,1%. High Low passou para modo venda, né? Oscilando aí acima dos candles. MACD em viés de baixa, apesar de ele estar no viés altista no mensal. Líquidos e de fora. Houve um usuário que pediu análise da BVMF. Deixa eu ver até o nome dele aqui. Usuário do nosso blog, na aba pedidos, ele foi lá e pediu análise da BVMF. Vamos ver o nome do amigo. Edmar Vidal.
Beleza, Dimar? Aí vai a análise da BVMF. A BVMF, não botei ela ainda aí. Deixa eu ver aqui. BVMF3. BVMF3, pronto. A BVMF3, a Bovespa, é um ativo que, apesar de ser aí uma blue chip, né, podemos dizer assim, ela também faz bonitas movimentações em tendência. O último trade, deu sinal de saída em fevereiro. Um novo sinal de entrada foi dado aqui nos idos no início de maio, né? Viés altista mensal, high low em modo compra, média de novo subindo e MACD. Observem que nesse ponto havia um distanciamento da média de 9. Dessa forma, nós preconizamos o quê? Se há um distanciamento da média de 9, vamos procurar uma região de resistência rompida que vai funcionar como suporte na possível correção. E era justamente esse topo rompido. Essa região era um ponto interessante de compra. Essa região aqui. Deixa eu puxar para o lado aqui para facilitar a visualização. Essa região, durante toda essa região aqui, que eu vou agora marcar aqui em verde, é uma região em que podemos fazer entradas táticas atrasadas. Então, observem, durante essas 3 semanas, inclusive no fechamento atual, poderíamos ter feito entradas táticas atrasadas, uma vez que foi rompida essa resistência e agora fez um pullback sobre essa linha aí, que funciona agora como suporte. Sempre fazemos entradas táticas atrasadas após haver um sinal clássico de entrada, que foi dado pelos 4 requisitos do nosso sistema. A entrada tática atrasada é apenas para buscarmos uma entrada com a relação risco-retorno mais interessante. Então, durante 3 semanas tivemos pontos de entrada. Observe inclusive que o preço fechou aí acima dos R$ 14, que é o suporte. E vamos aguardar aí as movimentações nas próximas semanas. Sem fazer previsões, o nosso stop está aí em 13,14. Eletropaulo, muitas pessoas também pedem análise de Eletropaulo. Eletropaulo caiu essa semana também com força, queda de 11%. Normalmente está claramente um viés baixista nesse ativo. E para aqueles que acham que bolsa é longo prazo, vão me desculpar até a comparação, mas quem está com o Eletropaulo hoje aí, ó, está com os preços no mesmo patamar que também estavam aí em 2006, em 2005. Então, quanto é longo prazo? É 40 anos? 50, 60 anos? Pessoalmente, eu não tenho, digamos assim, estômago para ver uma queda dessa e continuar acreditando no ativo. Na minha visão, o menor momento de fraqueza no ativo, num gráfico semanal, pela violação do high low, me determina que eu saia da posição. É uma atitude preventiva. Algumas vezes, como acontece em Exetec, por exemplo, que é um ativo excelente, essas saídas referem-se a um momento de fraqueza em que o ativo apenas fica lateralizando ou cai pouco, né? Mas em ativos como OGX e Eletropaulo, e aqui não quero dizer ativos em relação ao ativo específico, mas sim a uma conjuntura que o ativo está passando, um momento de fraqueza denota a virada de uma tendência. E se nós tivéssemos uma atitude aí precavida de pular fora do barco antes que ele afundasse, muitos prejuízos seriam evitados. Então eu prefiro seguir tendências dessa forma, sabendo que mesmo que o mundo aí acabe, eu não vou ter um prejuízo como muitos estão tendo aí em Eletropaulo, que agora já está batendo aí na casa dos 72%. Então, Eletropaulo, a melhor conduta é ficar líquido de fora. Umas pessoas pediram análise de Valide, Valide, high low em modo venda. O MACD semanal está em viés de alta, mas viés mensal em baixa, nada a fazer, melhor conduta é ficar líquido de fora. Alpargatas, pessoal, Alpargatas fez uma movimentação muito forte. Aqui era uma faixa de resistência bastante consolidada, tinha tido já 2 toques. Num candle, em uma semana, subiu 10,7%, que inviabiliza qualquer tipo de entrada. Observe a distância que estava aqui, ó, do ponto de entrada de Alpa 4, nesse rompimento, 18, quase 20%. Nessa semana aqui, que é a última semana de maio, nós temos o high low em modo compra, média de 9 claramente subindo, MACD e o viés mensal qualificou. Então, nesse ponto, nesse candle, é a entrada clássica do nosso sistema. Mas não podemos também fechar os olhos que o ativo está muito distante aí da média de 9 do high low. Vamos ver a distância. Cerca de 18%. Então, não existe uma relação risco-retorno interessante de comprar nesse ponto aos 15,05.
Outro fator interessante, o ativo bateu nesse ponto, caiu, inclusive violou a mínima aqui da semana passada. Sugere pelo menos uma correção até a média de 9, que é justamente a resistência anterior rompida. Então, pessoalmente, eu só vou tomar esse ativo se ele corrigir, fazer uma entrada tática atrasada aos 14,11. Vou deixar um start de compra aí aos 14,11, o que vai melhorar aí a relação risco-retorno. Se o ativo não bater lá, não tem problema, pulamos essa entrada, uma vez que não compensa realmente nós tentarmos entrar agora nesse ponto, sendo o ativo ter decolado antes da nossa entrada. Então, após um rompimento desse com força, um pullback pode acontecer. Então, dentro dessa possibilidade, vamos deixar um start de compra aí aos 14,11. Lembrando que foi dada a entrada clássica nesse candle, nesse final dessa semana. O viés mensal do ativo virou para alta, mas a relação risco-retorno não permite a entrada. Então vamos botar um start de compra aos 14 e 11, próximo da resistência anterior que foi rompida. Cielo, pessoal, também segue sua tendência de alta. A entrada foi aí em março de 2013, movimentação bonita. O high load já está acima do ponto de entrada, então o risco teórico nessa operação é zero. Quem está posicionado é melhor continuar, nada a fazer. A Metal Leve saímos há 4 semanas, mostrou fraqueza, até agora seguiu lateralizando, muitas vezes acontece isso, né? Ativos mostram fraqueza, mas não despencam, mas preventivamente nós já saímos do ativo e continuamos líquidos e de fora. Grandene, pessoal. Uma linda tendência para estar mostrando fraqueza, né? Então, para quem está posicionado em Grandene, quem estaria posicionado desde esse ponto, obteve uma lucratividade aí aproximada de 150%. Agora, seria momento de recolher um pouco aí os lucros, né, dessa malíssima operação e botar as barbas de molho, uma vez que o ativo está mostrando fraqueza. Pessoalmente, volta para estar no meu radar essa belíssima ação e eu vou esperar agora novos pontos de entrada para esse ativo. Pini 4, o Pini Banco, segue lateralizando desde o ponto de entrada até agora, nós estamos no mesmo patamar, recusou-se a cair, tem uma alta de 4,6, mas segue com viés de baixa mensal, não temos nada a fazer. Crote 3 segue na belíssima tendência de alta, 0,7 de queda, mas uma linda tendência de alta. A melhor conduta que ia ser feita é manter o ativo, a não ser que perdesse aqui os 25,62. Natura, muitas pessoas também pedem análise de Natura. A Natura segue num viés baixista mensal, tem uma queda semanal de 4,6%. O MACD ainda não passou para alta. A melhor conduta aqui é ficar líquido e de fora, porque essa alta pode ser aí já uma tendência secundária de alta em meio a uma primária de baixa. Então, eu prefiro ficar líquido de fora até que o viés mensal mude. Bem, pessoal, essa foi a análise dos ativos que acompanhamos, bem como de diversos outros ativos aí que algumas pessoas pediram para mim, me pediram análise no e-mail. Lembrando a todos vocês que o nosso blog Trendfolio Bovespa possui o link cursos, que vocês podem escolher uma forma de se aprofundar no método que aqui mostrado. Nossa página no Facebook é facebook.com/trendfoliobovespa e nosso grupo no Facebook, grupos Trendfolio Bovespa. Bem, amigos, lembrem-se que ao curtir nossa página vocês recebem por aqui todas as atualizações. Essa mídia social é a mídia social mais usada aí no mundo e é bem interessante vocês também estarem linkados conosco na nossa página no Facebook. Basta clicar aqui em curtir e já estarão conectados conosco. Bem, pessoal, desejamos a todos vocês um excelente final de semana, tudo de bom e até mais.